Muitas vezes as pessoas tratam uma desorganização, tanto seja na sua casa, seja no trabalho, seja na vida, ou uma questão mais física, no caso o bruxismo, as urticárias, né? E as pessoas tratam de uma forma muito generalizada, mas cada um tem uma questão. Além do físico, o emocional, o espiritual, né? Então, muitas vezes nós damos um significado na infância de abandono. E quando a gente traz esse sentimento de abandono, pelo menos neste caso aqui, porque cada ser é individual, é único, pelo menos neste caso, ao mesmo tempo que traz uma dor, eu sempre falo que na nossa dor está a nossa maior força, né? Ao mesmo tempo que traz uma dor do medo de ficar sozinha, eu tenho uma defesa, eu tenho um sabotador pelo significado de abandono que eu dei na infância, de me limitar perante o outro, né? Mas é muito contraditório, né? Porque o recurso que eu tenho dentro de mim é um amor muito puro, é um amor que transcende. Então, quando essa energia do amor, que é muito puro, que eu preciso transcender, que eu tenho dentro de mim, já é um recurso meu interno, e isso eu estou falando neste caso desta pessoa, e eu não transbordo essa energia, eu transformo então em bruxismo, e o sentimento de abandono, a causa raiz, traz aí a minha incapacidade e a minha desorganização. Quando eu trago esse eu maduro para acolher esta criança, para trazer esse amor puro, vou dar esse significado aqui, esse amor puro para essa criança logo vê o seu maior recurso, que é o amor puro, o seu maior recurso interno, que é transcender essa energia. E se eu transbordo essa energia, neste caso, do amor puro, o que é maior do que este amor? Logo eu trago para mim a minha motivação, o meu bem-estar. Logo eu começo e termino algo. Eu me vejo capaz de realizar algo. Logo eu começo a me relacionar de forma muito saudável. Eu tiro aquela crença, por medo de sofrer eu sofro, por medo da solidão eu fico só. Mas eu começo a olhar o outro e trazer essa energia do amor, e eu recebo essa mesma energia do amor. Desperte sua vida.